Patrick é um homem de 30 anos que não tinha casa, e foi obrigado a estar na prisão por 2 dias por ter entrado ilegalmente no Texas. Seu cachorro tinha sido levado pela carrocinha e quando saiu, foi em busca de seu fiel amigo. Apesar do panorama não ser otimista, começou a pedir ajuda com um cartaz que dizia: "Cachorro na carrocinha. Preciso de ajuda." Para a sorte deste homem, Wilma Price estava na estrada quando viu Patrick pedindo ajuda. Sem pensar duas vezes, a mulher parou seu carro para ajudar um homem. Ele lhe disse que precisava de $120. Wilma não tinha dinheiro nesse momento, assim, chamou uma amiga para ajudá-la. Indo para o canil, Patrick não podia conter a felicidade de resgatar seu melhor amigo. Quando chegaram, com lágrimas no rosto e um grande sorriso, Patrick e o cachorro se reencontraram. O cão imediatamente correu para os braços de seu dono. Patrick não sabia como agradecer Wilma por tudo que ela fez para ajudá-lo e assim, lhe propôs devolver o dinheiro quando ele tivesse. A mulher negou categoricamente, pois ela só queria ver esses dois amigos reunidos novamente. Wilma, que ama os animais, estava muito comovida e surpresa pelo respeito e carinho que Patrick mostrou com seu animal, mesmo que ele tivesse tão pouco para si mesmo. Embora a mulher não pudesse dar um teto para esse casal de amigos, ao menos foi capaz de reuni-los, o que fez os dois infinitamente felizes.